rapaz? Que rapaz, que chaga é? Corno. Rapaz. Aí, tá foto aí, Zé. Ei, foi falar que tu tomou o quê? Catuaba com o quê? Eu catuaba no tuí. Tomou catuaba com o quê? No catuaba no tuí. E o chaga? E o chaga? É corno. Corno e o que mais? Ele é açaí. Corno e boquila. Ele é açaí, o chaga. Chama ele lá, chama ele. Chaga, corno. Chaga, corno. Pois é. Vou tirar foto. Aí. Diz de novo aí, chaga, corno. Chaga, corno. E catuaba comendo... Eu tô com catuaba no duduí. Aí nós dois agora, tirando a foto. Bora, diz. Chaga, corno. Chaga, corno. Vai. Catuaba comendo... Eu tô andando com catuaba no duduí. Dá um sorriso, vai. Chama ele. Chama o chaga aí, pô. Chama o Chaga. É o Chaga corno. Chaga tá lá pra ver, Chaga. Chaga tocando do Duduí. Chama aí. Chama aí, chama o Chaga demais. Tá beleza. Chaga corno. Chaga tocando do Duduí. Chaga corno. Eu quero ver na casa da cabuaba do Duduí. Aí, ó. Já foto. Chaga, corno. Eu não quero cagar a baboaba no Duduí. Aí, ó.